Oi, simbora, simbora, ó. Já estamos onde? Indo pra praia cedinho. Vamos fazer uma produçãozinha ali. E uns vídeos de umas fotos. Nada melhor que no Visu da praia, né? Com aquela luz maravilhosa, com tudo aquilo, né? Pra poder deixar os vídeos bem bonitos. Então, simbora, que eu tô pronta aqui, ó. Toda trabalhada no biquininho branco. No glitter que eu já passei aqui, né? Porque se não for pra brilhar, eu nem vou. Então, simbora. Fotinhas, tentando pegar o sol aqui, o melhor do sol. O cabelo, como já tá na maresia, mas faz parte. Estamos aqui que hoje é foto, vídeo focado no biquininho branco. Um projeto novo que está sendo lançado para todas que quiserem jogar a canga fora e colocar o biquininho. Então, bora juntas! Ele é o diretor, gente. Quer que eu faça uma parte chutando? Entendi. Tá na, bom. Na hora que vier a onda, você vai pá, chuta ela. Tá bom. Vamos lá. Eita, que o dia que agora tá ficando bonitão, hein? Marzão, tá? Olha isso, gente. Olha isso. Eita, lá. Olha essa beleza. Olha essa beleza. Delícia. Eita. Olha isso. Pessoal do surf ali, ó, comemorando a ondinha. Ó, tá uma piscininha. Que delícia. E até poder ficar mais. Só que agora tem que ir pra casa dar aula. Embora. Trabalho concluído com sucesso. Trabalho feito, deu certo. Os vídeos e as fotos. E agora sim, bora pra casa. Eita, Laiá! E aí, ó, são nem 7 horas da manhã e o dia já tá assim, ó. Movimento. Vida em movimento. E é isso, finalizamos com sucesso. Já tô voltando pra casa pra dar aula. Agora não são nem 7 horas da manhã. O dia já tá lindão assim. E é isso. Se inscreve no canal, curta esse vídeo. E simbora juntas pro verão de biquíni branco.